Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos e irmãs, inscreveu-se para participar nesta celebração, neste momento de oração, um grupo de Portugal, da Paróquia da Roliça, e também um grupo italiano da Ópera Romana Pellegrinaggi. Cari pellegrini di lingua italiana, e o Senhor sia con voi. Caros irmãos e irmãs, aqui presentes na Capelinha das Aparições ou que acompanhais esta transmissão, acolhendo o apelo de Nossa Senhora aqui em Fátima e imitando os santos pastorinhos Francisco e Jacinta neste dia que lhes é dedicado, vamos rezar o terço. Depois das aparições, a oração do terço marcou o ritmo da vida dos santos Francisco e Jacinta. E por isso, neste dia em que celebramos a sua festa, somos convidados a imitá-los nesta oração, mas também a olhar para o testemunho das suas vidas, o testemunho de vida de dois pequenos, grandes santos, Francisco e Jacinta. Pequenos na sua idade, eram crianças, mas grandes na santidade. A santidade que somos convidados a imitar. Meditando os mistérios gozosos do Rosário, olhemos para alguns momentos das suas breves vidas e deixemos-nos desafiar pelo seu exemplo. Primeiro mistério, a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Do Evangelho segundo São Lucas. Maria disse ao anjo: eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Nas suas memórias, a irmã Lúcia conta a propósito da aparição de Maio. Nossa Senhora, depois de nos haver dito que íamos para o céu, perguntou: quereis oferecer-vos a Deus para suportar todos os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? Sim, queremos, foi a nossa resposta. Nossa Senhora é o exemplo da total disponibilidade para Deus e para a sua vontade. O seu sim tornou-se o exemplo de todo o sim dado a Deus. Com Maria, os santos pastorinhos aprenderam a disponibilidade para Deus e, como ela, responderam sim à vontade do Senhor, fazendo das suas vidas uma permanente oferta a Deus. Neste mistério, peçamos ao Senhor que nos torne disponíveis para a sua vontade, como Nossa Senhora e como os santos pastorinhos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Maria vai ao encontro de Isabel e fica com ela para ajudar, dando-nos o exemplo da atenção aos outros e às suas necessidades. Também os santos pastorinhos aprenderam esta atenção aos outros. Nas suas memórias, a irmã Lúcia conta: Brincávamos um dia sobre o poço do Arneiro. A mãe da Jacinta tinha ali uma vinha pegada, cortou alguns cachos e veio trazer-nos-los para que os comêssemos. Mas a Jacinta não esquecia nunca os seus pecadores. Não os comemos, dizia ela, e oferecemos este sacrifício pelos pecadores. Depois, correu a levar as uvas às outras crianças que brincavam na rua. À volta vinha radiante de alegria. Tinha encontrado os nossos antigos pobrezinhos
e tinha-lhes dado a eles. Santa Jacinta Marto estava sempre especialmente atenta aos outros, sempre especialmente atenta ao bem que podia fazer. Neste mistério, peçamos ao Senhor que não nos deixe cair na indiferença em relação aos outros, aos seus sofrimentos e às suas necessidades. Pai Nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pátria et Filio, et Spiritu e Santo. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Yeah.
Terceiro mistério, o nascimento de Jesus em Belém. Do Evangelho de São Lucas. E quando Maria e José se encontravam em Belém, completaram-se os dias dela dar à luz e teve o seu filho primogênito, que envolveu-o em panos e recostou numa manjedoura, por não haver lugar para eles na hospedaria. Nas suas memórias, a irmã Lúcia conta: uma vez contei à Jacinta a festa que se aproximava e como eu ia deitar flores ao menino Jesus. A Jacinta perguntou: e nós vemo-lo? Sim, respondeu a minha irmã, leva o senhor prior. Quando terminou a função, a minha irmã trouxe-nos para fora da igreja e perguntou à Jacinta: Jacinta, por que não deitaste as flores a Jesus? Porque não o vi, respondeu. E depois perguntou-me: então tu viste o menino Jesus? Não, mas tu não sabes que o menino Jesus da hóstia não se vê, está escondido? É o que nós recebemos na comunhão. E tu, quando comungas, falas com ele? Falo. E por que não o vês? Porque está escondido. Vou pedir à minha mãe que me deixe ir também comungar. Neste mistério, peçamos ao Senhor que nos dê um grande amor à presença eucarística de Jesus, como tinham os santos Francisco e Jacinta. Rezemos com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne,
e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram Jesus a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Ora, vivia em Jerusalém um homem chamado Simeão. Era justo e piedoso e esperava a consolação de Israel. O Espírito Santo estava nele. Simeão abençoou-os e disse a Maria, sua mãe: este menino está aqui para a queda e ressurgimento de muitos em Israel e para ser sinal de contradição. Uma espada trespassará a tua alma. Na apresentação de Jesus no templo, o velho Simeão reconhece a presença messiânica de Jesus e adora-o. Mas reconhece também a dor que o haveria de acompanhar por causa dos pecados e da rejeição dos homens. Também o pequeno pastorinho de Fátima, São Francisco Marto, se compadece desse sofrimento pela rejeição de que o Senhor é objeto. Nas suas memórias, a irmã Lúcia conta ao Francisco o que mais o impressionava ou absorvia era Deus, a Santíssima Trindade, nessa luz imensa que nos penetrava no mais íntimo da alma. Depois dizia: nós estávamos a arder naquela luz que é Deus e não nos queimávamos. Como é Deus? Não se pode dizer. Isto sim que a gente nunca pode dizer. Mas que pena ele estar tão triste. Se eu pudesse consolar. Consolar a Deus, triste com os nossos pecados, e fazer companhia a Jesus escondido na Eucaristia era a sua grande preocupação. Neste mistério, peçamos ao Senhor que nos dê um coração como o de São Francisco Marto, para podermos amar a Deus como ele amava. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a perda e o encontro de Jesus no Templo de Jerusalém. Do Evangelho de São Lucas. Sua mãe disse a Jesus: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabias que devia estar em casa de meu pai? Jesus ficou em Jerusalém porque sentiu o impulso para se entregar totalmente a Deus, para estar com Ele. Também São Francisco Marto, depois das aparições, não queria senão estar em comunhão com Deus, fazer companhia a Jesus escondido. Esse era o seu grande desejo, como testemunha a irmã Lúcia, que nas suas memórias conta, depois do dia 13 de outubro, o Francisco dizia: Gostei muito de ver Nosso Senhor, mas gostei mais de o ver naquela luz onde nós estávamos também. Daqui a pouco, já Nosso Senhor me leva lá para o pé dele e então vejo-o sempre. Neste mistério, peçamos ao Senhor o desejo de estar com Ele, de lhe fazer companhia, esse desejo ardente que descobrimos nos santos pastorinhos Francisco e Jacinta.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos estas três ave-marias finais pelas intenções aqui recomendadas por Nossa Senhora, pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, salve a Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós, Jesus, degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, a rogar a nossa, os vossos olhos misericordiosos a vós, meu bem. E depois deste desterro, mostrai-vos. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caros irmãos e irmãs, dentro de breves momentos iniciaremos a procissão que nos leva aqui da Capelinha das Aparições para a Basílica da Santíssima Trindade, onde celebraremos festivamente os Santos Francisco e Jacinta Marto. A procissão partirá aqui da Capelinha, em direção à Basílica. Convidamos depois todas as crianças presentes a acompanhar os ícones dos Santos Francisco e Jacinta Marto. Bendigamos ao Senhor.